Baixa meu mamute, baixa meu mamute. Compreende você que nos conviene a vós outros que não chamemos uma ambulância, nem coches funerários. Mas se creéis, há lugar em el jardim para três cuevas. Vaya farru. Porra, isto não está a acontecer. Roubaram-nos o carro, é isso? Não estava aqui ninguém, pá. Então tu vais deixar aquela merda aqui estacionada? Tu és doido? Onde é que tu querias que eu deixasse? Porquê é que levaste tanto tempo na casa de banho, não é? Está tudo lixado. Está tudo lixado, tó! Eu vou ao homem da loja. Já deve ter visto alguma coisa, temos de chamar a polícia. O que é que vais fazer, hã? Pensa um bocadinho, pá. O que é que tu vais dizer à polícia? Nos roubaram um carro que não era nosso, com um cadáver lá dentro? É? E o que é que queres fazer? Malta, agora precisa de ir para Lisboa o mais depressa possível. Já não sei o que é que vou dizer à minha mulher, não posso chegar tarde ao trabalho. Merda, Tó, com isto tudo a acontecer, como é que tu podes estar preocupado com o trabalho? Porra! Uma coisa é eu chegar às 5 da manhã bêbado da casa, outra coisa é não pôr os pés no trabalho, percebes isso? E como é que tu queres ir? A pé? Chamamos um táxi. Tu deves ser psicopata, roubaste um cartão de crédito do Alberto. Olha lá, tu estás maluco ou quê? O que é que estás aqui a fazer? O cartão foi usado numa residencial em Alcochete e eu tenho a certeza que tu estás metido nisso. Ah, já percebi. Vieste fazer uma cena. Alberto.